De volto para as ruas de Três Lagoas com o Alfredo Neto e agora as ocorrências policiais. Bom dia, meu amigo. Bom dia, Israel. Bom dia a todos. Novamente vamos falar daquilo que não para, que é o setor policial. Não tem feriado, principalmente no feriado. Aí que trabalha, que tem que redobrar a mão de obra, porque os meninos gostam mesmo de ser acionados. Israel, tivemos um caso de violência doméstica aonde o autor das agressões acabou preso por tráfico ali no Vila Carioca. A Polícia Militar foi chamada no bairro Jardim Carioca, na Rua dos Papagaios, aonde uma mulher de 37 anos estaria sendo vítima de agressões. Ao chegar no local, a vítima relatou as agressões aos policiais militares que foram conversar com um homem de 34 anos suspeito dessas agressões e durante a conversa e revista pessoal com o homem foi encontrada aí uma porção de maconha com o mesmo. Este que foi levado para a Depac, delegacia de pronto atendimento comunitário, aonde foi autuado em flagrante pelo crime de tráfico de drogas. E ainda tivemos também em Israel um carro com adulteração de sinal aonde a placa estava ali adulterada com fitas isolantes. Um homem foi abordado pelo pelotão de trânsito da Polícia Militar durante rondas ali pelo bairro Santa Rita, quando, quando os policiais acabaram fazendo ali uma checagem na placa e viu que a placa não batia. Ao chegar mais perto do veículo, quando abordado o carro, os policiais perceberam que estava com a placa da frente adulterada. Ao ser questionado, o homem disse que não que não teria mexido na placa e possivel, possivelmente quem teria feito essa adulteração teria sido o filho que é menor de idade e possivelmente no momento que ele estava trabalhando ou não estava na residência, o menor possa ter pego o carro e utilizado dessa adulteração para evitar que o pai recebesse multas e ele descobrisse que o mesmo tivesse pego o veículo. Caso isso que foi registrado na delegacia de polícia civil, infelizmente o homem foi autuado e vai ter que responder por conta dessa adulteração até que a polícia civil consiga esclarecer o que de fato aconteceu e, é claro, apurar o fato para que aquele que tenha feito essa adulteração seja responsabilizado. Israel.